vamos para mais uma questão que vai fazer a gente pensar para poder resolver. Bom, calcule a soma das áreas destacadas. Essa questão me foi mandada no Instagram pelo meu xará, pelo Felipe. E o que nós temos aqui, conforme ele me falou, é um quadrado, sim, de lado 6, e uma semicircunferência, ou um semicírculo, se você preferir, um quarto de círculo aqui, perfeito, e a diagonal do quadrado. E a gente precisa saber exatamente a soma dessas três áreas aqui que estão destacadas, pintadas. Como sempre, eu vou deixar você tentar antes de mim, pausando o vídeo, tentando fazer, depois dá play e ver como é que eu fiz. E a gente vai concluindo as coisas e tirando algumas dúvidas. Então, vamos lá, pausa o vídeo agora e tenta resolver. Agora que você já tentou, vamos juntos. Para isso, eu vou chegar um pouco para o lado, só para eu ter espaço para poder calcular o que eu preciso. Vamos lá. O que nós temos aqui é partes de circunferência, né? Ou melhor, eu tenho aqui interseções entre parte do quadrado, circunferência, parte do semicírculo, de um quarto de círculo, enfim. Então, para ficar mais fácil, vamos tentar dividir essa figura aí. Como? Nós temos aqui, ó, metade de uma circunferência, ou metade de um círculo. E esse ponto aqui, ó, se daqui desse ponto eu descer uma reta perpendicular a esse lado, bom, eu sei que para cá vai ter 3 unidades e para lá também 3, né? Porque vai ser metade. Além disso, esse ângulo aqui vai ser 90 graus, porque eu estou descendo perpendicular. Agora, eu consigo calcular esse pedacinho aqui, ó, fazendo como? Calculo a área desse 1 quarto do círculo aqui, de raio 3, certo? Aqui do centro até a extremidade 3, do centro até a extremidade também 3. Calculo essa área aqui de 1 quarto do círculo e diminuo a área desse triângulo retângulo de catetos 3 e 3. Eu tenho a base e eu tenho a altura. Então, a primeira área, essa amarela aqui, a gente pode calcular assim. Bom, deixa eu nomear, já que é a primeira área, como A1. Eu vou colocar aqui, ó. A1 vai ser quem? A1 será a área desse pedaço do círculo, né? Que é exatamente 1/4 desse círculo todo aqui. Então, como o raio do círculo é 3 e a área de círculo é π vezes o raio ao quadrado, nós vamos fazer π vezes o raio, que é 3, ao quadrado. Essa seria a área do círculo todo, porém eu quero só 1/4 dele, então eu divido por 4. Aí eu calculo essa área toda aqui, ó. Mas eu quero só essa amarela, portanto eu preciso tirar a área desse triângulo retângulo de lado 3. Então, menos a área desse triângulo retângulo, eu tenho a base que é 3 e a altura que também é 3, então base vezes altura sobre 2. O que vai ser a área 1? Bom, aqui nós vamos ter 9π sobre 4. E aqui vai ficar menos 9 sobre 2. O que eu acho interessante da gente fazer? Como o denominador aqui é 4, é interessante que aqui seja 4 também, só que aqui é 2. Então, para transformar em 4, para ficar tudo sobre 4, eu vou multiplicar aqui, ó, por 2. Fiz embaixo, faço em cima também. Chegamos à conclusão de que a área 1 vai ser quem? 9π sobre 4, menos 9 vezes 2, ó, 18 sobre 4. Então, eu posso escrever 9π menos 18, tudo isso sobre 4. Falou? Isso está em unidades de área, certo? Essa é só essa primeira área aqui. Agora, vamos pensar nessa segunda área aqui, que é a que está pintada de laranja, né? Vamos até nomear antes, A2. Como que a gente pode calcular esse negócio? Para isso, eu gostaria que você fizesse o seguinte. Se atente apenas, ó, a esse pedaço aqui. A esse pedaço aqui, certo? Mais especificamente, a esse pedaço aqui, só. Essa fatia de pizza, a gente pode chamar assim? Acho que
fica interessante, né? Concorda que lembra muito uma fatia de pizza? Beleza. Por que que eu quero que você pense numa fatia de pizza? Porque, dependendo do tamanho da pizza, é claro, geralmente a gente corta a pizza, quando ela tem um tamanho mais interessante, em 8 pedaços. Lembra que eu falei que isso daqui seria 1/4 da circunferência, isso aqui seria metade, isso aqui é diagonal do quadrado e tal? Pois é. Aqui, se nós temos 1/4 da circunferência e esse 1/4 é cortado pela diagonal, esse pedaço aqui, que eu pedi para você lembrar de uma fatia de pizza, seria 1/8 dessa circunferência, ou desse círculo, certo? Beleza. Então, pensando em 1/8, a área disso tudo aqui, ó, desse 1/8, né, desse 1/8 de círculo, vai ser pi vezes o raio ao quadrado, dividido por 8. Beleza. Ah, Felipe, o que mais? Bom, como é que eu calculo só esse pedacinho? Concorda que isso aqui, ó, deixa eu tapar de novo aqui para você poder não se distrair com o resto. Isso aqui sendo 1/8 do círculo, eu posso tirar esse pedaço, que é o triângulo retângulo, e tiro esse pedaço aqui, ó, que é exatamente 1/4 desse outro círculo aqui. E aí me sobra só quem? A área em laranja. Então vamos lá, por parte, né? A área 2 vai ser 1/8 desse círculo de raio 6, aqui, ó, daqui até aqui, aqui é o centro, então daqui até aqui é o raio 6, então π vezes o raio, que é 6, ao quadrado, dividido por 8, falou? 1/8 desse círculo. Menos quem? Menos esse triângulo retângulo de bases 3 e altura 3 também, então 3 vezes 3 sobre 2, base vezes altura sobre 2, menos a área desse 1/4 de círculo aqui, que o raio é 3, né? Então, π vezes o raio, 3, ao quadrado, dividido por 4. Aqui, nós temos o maior denominador como sendo 8, né? E aqui, então, seria mais interessante eu fazer um 8 embaixo disso tudo. Então, eu vou multiplicar aqui por 4, porque 2 vezes 4 fica 8. Fiz embaixo, faço a mesma coisa em cima. E aqui por 2, que 4 vezes 2, vem para o 8. Faço a mesma coisa em cima. O que que vai dar esse negócio? Deixa eu vir aqui para baixo. Quem seria o A2? 36π. Sim, 36π sobre 8. 36π sobre 8. Menos 9 vezes 4, 36 sobre 8, menos 9 ao quadrado, isso aqui, melhor, 3 ao quadrado, que dá 9, vezes 2, 18, então 18π sobre 8. Isso aí dá o quê? Bom, 36π menos 18π dá 18π, não é isso? Então teremos 18π sobre 8 menos 36 sobre 8. Deixa eu colocar aqui assim, ó. 18π menos 36, tudo isso sobre 8. E é claro que tanto 18 quanto 36 quanto 8 são múltiplos de 2, então posso simplificar por 2. Deixa eu colocar aqui embaixo, a 2, ó. Dividindo por 2 todo mundo em cima e todo mundo embaixo, fica 9π menos 18. Tudo isso sobre 4. E, Felipe, olha o que que rolou. Essa área 1 deu exatamente a mesma coisa que essa área 2. Pois é, rapaz. Esses dois valores aqui, ó, essas duas áreas, têm valor igual. Essa área é igualzinha a essa aqui. Interessante, né? Lembrando que o que eu fiz foi dividir por 2 em cima e dividir por 2 embaixo. Agora a gente já está quase acabando. Só preciso calcular a área 3. E a área 3 é calculada fazendo o quê? A área 3, a gente pode pensar em... Bom, se eu tiver a área do quadrado e diminuir a área desse 1/4 de círculo aqui, ó, desse maiorzão aqui, ó, se eu tiro essa parte, sobra exatamente isso aqui, não é isso? Sobra tudo isso daqui, ó, tudo isso aqui que eu estou passando a caneta. E eu quero metade disso aí. Então, o que eu vou fazer para calcular a área 3 é fazer a área do quadrado, lado ao quadrado, sim, a área do quadrado,
6 vezes 6, ou 6 ao quadrado, menos a área desse círculo aqui dividido por 4. O círculo tem raio 6, então π vezes 6 ao quadrado, é raio ao quadrado dividido por 4. E tudo isso aqui me dá a área que eu quero dobrada. Então eu preciso depois dividir por 2. Para simbolizar que eu vou dividir por 2, eu vou fazer o seguinte. Isso talvez te choque, te surpreenda, mas confia em mim que está certo. Eu vou multiplicar por meio. Pô, Felipe, não entendi nada agora. Pensa comigo. Toda vez que você divide por 2, é a mesma coisa que multiplicar por 1 sobre 2. Se você dividir por 4, é a mesma coisa que multiplicar por 1 sobre 4. E é sempre assim. Se você dividir por 3, multiplica por 1 terço. Ah, se dividir por 7, multiplica por 1 sétimo. Dá no mesmo. Ah, mas por que você está fazendo assim? Só porque nós já temos uma fração aqui e eu não quero deixar fração sobre fração, entendeu? Para não ficar um negócio meio grotesco, meio bizarro. Só por isso. Tranquilo? Então vamos lá, vamos pensar algumas coisas. 6 ao quadrado é 36, né? E isso vai multiplicar por 4 aqui, ó. Falou? Então vai ficar 36 vezes 4 menos etc, etc. Não é isso? Eu vou colocar assim, eu não vou colocar a resposta não, porque eu sei que vai simplificar já já. Confia em mim, vai ficar assim, ó. 36 vezes 4 para poder colocar o 4 embaixo de todo mundo. Então, 4 vezes 36 menos π vezes 6 ao quadrado, 36π, né? Tudo isso sobre 4, dessa forma. E sabemos que ainda vai multiplicar por meio. Agora, pensa comigo. Se temos um meio aqui, ou um 4 também, tanto faz, a gente pode simplificar. Eu posso, por exemplo, simplificar aqui, ó, dividindo por 4 primeiro, né? Dividindo por 4, nós vamos ter 1, 1 e 9, certo? E aí eu vou ter 36 menos 9π dividido por 1, só 36 menos 9π. E tudo isso vai multiplicar por meio, vai ficar sobre 2, vai ficar assim, ó, a área 3. 36 menos 9π sobre 2. Só que como eu já tenho os outros denominadores 4 lá nas contas anteriores, da área 1 e da área 2, eu vou multiplicar por 2 embaixo e por 2 em cima, só para ficar com o mesmo denominador. Fazendo com que a área 3 fique o quê? A área 3 vai ser 36 vezes 2, 72, menos 18π. Tudo isso sobre 4. E agora, meus queridos amigos, lembrando que isso também estará em unidade diária. É só somar tudo isso. Se nós somarmos tudo isso daqui, a gente vai chegar a qual valor? Bom, vamos pensar. 9π mais 9π mais, ou melhor, mais menos, né? Então vou somar 9π, 9π com 18π negativo. Sei que 9π mais 9π dá 18π. E eu vou somar com 18π negativo. Adivinha o que vai acontecer? Vai cancelar esses dois aqui e esse aqui. Ó. O que mais a gente soma? Menos 18 mais menos 18 mais 72. Bom, menos 18. Menos 18 é menos 36. E menos 36 mais 72, ou se você preferir, 72 menos 36, dá 36. Coisa linda. Só que lembra que depois a gente ainda vai dividir por 4, ó, porque tem um denominador 4. Então, a soma dessas áreas aí será quem? Será 36 dividido por 4, que resulta em 9 unidades de área. É isso. Eu somei aqui meio que de cabeça porque não me sobrou espaço, mas você pode calcular isso, escrever isso, você vai ver que dá exatamente 9 unidades de área, a soma dessas três áreas. Caso você tenha tido alguma dúvida, só falar comigo nos comentários, dá aquele joinha muito maravilhoso, compartilha esse vídeo com todo mundo que você conhece. Até o próximo, um grande abraço, fica com Deus.